pessoal, tudo bem com vocês em casa? Sou professora Jenny de Karatê. Vamos dar início a mais uma aula? Kyosuke, ei, os. Muito bem. Pensada, hoje nós vamos fazer um pouquinho de kumite, que é a nossa luta, tá? Vamos lá então, posicionar, kamaite. Vamos começar então, por enquanto, vamos relembrar dois tipos de soco, o gizame e o gyakuzuki, que são os que a gente mais faz, tem mais costume, mais facilidade de estar fazendo, tá ok? O nosso é conhecido como arroz feijão. Feijão é arroz, vamos lá. Ichi, um, dois. Vai dar um passo assim, né? Um saltinho e fazer os dois golpes. Vamos lá. Ni, um, dois. San, um, dois. Para o outro lado. Ichi, um, dois. Ni, um, dois. San, um, dois. Muito bem, para o outro lado. Agora a gente vai descer mais um pouco no gyakuzuki, tá? Tenta ficar mais perto do chão. Ichi, um, dois. Ni, um, dois. San, para o lado. Ichi, um, dois. Li, um, dois. San, kamae. Puxa o ar do nariz, solta pela boca. Vai respirando até voltar ao normal. Bem, agora nós vamos fazer um soco, o kizame, um, e chutar maigiri com a perna de trás, chute reto, ok? Por enquanto só isso. Vamos lá então. Ichi. Vai na frente e volta. Ni. San. Se não quiser cair no chão, só chuta e volta a perninha lá atrás, se vocês conseguirem. Se não, não tem problema, tá? Troca o lado. Ichi. Ni. San. Muito bem, para o lado. Mais uma vez, agora mais rápido. Ichi. Ni. San. Para o lado. Ichi. Ni. San. Kamae. Respira para nossa respiração voltar normal. Puxa o ar. Se relaxa, solta pela boca. Puxa. Muito bem. Agora, para encerrar, vamos fazer gyakuzuki. E daqui, perna de trás, vai vir o mawashi, que é o chute lateral, ó, peito-pé. Tá bom? Vamos lá, rapidinho. Ichi. Um, dois, e volta. Ni, um, dois. San, um, dois. Para o lado. Ichi, um, dois. Ni, um, dois. San. Kamae. Kyosuke, os. Então é isso, pessoal. Nosso breve Kihon de Kumite, pra gente estar se exercitando em casa e não esquecer nossos golpes que usamos com mais frequência, tá? Vai praticando e até nossa próxima aula. Os.